Antes da gente estar começando essa aventura de hoje aqui no Minecraft, eu peço para cada um de vocês mandar o canal para mais um amiguinho. E se por acaso você ainda não deixou o like no vídeo, deixa o like e ativa o sininho. Já pega a pipoca e o refrigerante e bora para o vídeo! Hello, meus manos e manas, beleza? E hoje, manos, estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft no canal. Então bora deixar muito, muito like. E hoje eu estou aqui com meu amigo Jack. Fala aí, Jack. E aí, meus piratas? Como é que você tá, Lobinho? Eu estou de boa. E você, mano? Tá suave na nave? Eu tô suavando aqui, né? Aí sim, é o seguinte, ó. Eu mais você estamos aqui assistindo esse vídeo, essa aventura do camarada que fez o cabelo blindado. E o que que você está achando, Jack? Eu tô gostando demais, mano. Eu quero saber de você. Fala aí. Ah, eu tô achando bacana esse corte aí. É muito bacana. Você gostou? Gostei, gostei muito. Calma, calma, calma. Nossa, eu tive uma ideia. Mas, ó, é o seguinte, bros. Antes da gente estar começando essa aventura de hoje aqui no Minecraft, eu peço o apoio de vocês deixando o joinha no vídeo. É vídeo novo todo dia, um canal às 9h30 e às 18h30. E me segue aí nas redes sociais, que é muito importante mesmo, principalmente no Instagram e no Twitter, fechou? E, Jack, já que a gente assistiu esse vídeo aqui do camarada que ele fez o cabelo blindado e, tipo, ficou super e mega da hora. Como se diz, meu amigo JP, ficou supimpa, né, Jack? E, mano, eu tive uma ideia. Qual é a sua ideia, Lobinho? Então é o seguinte, a minha ideia é eu fazer o cabelo blindado no seu cabelo. O que que você acha? Ah, não sei não. Você sabe cortar cabelo? É, então, deixa eu ver. Vamos dizer que eu sei sim. Um pouco. Como é que você faz cagada no meu cabelo, Lobinho? Aliás, é do cabelo seu do jeito que já tá cagado, não tem como fazer outra cagada. Meu cabelo tá super e mega bonito. Olha. Eu tô zoando com você, ô inteligente. Mas não, eu não vou fazer nenhuma cagada, não. Sério, eu vou fazer, eu vou dar o meu máximo para realmente fazer o cabelo blindado em você. O que que você acha? Você topa? Ah, eu topo se também depois eu fazer em você também. É. Aí, não, você não sabe cortar cabelo? Você não sabe cortar? Eu sei, eu tive muitas e muitas aventuras. Eu já tive experiência de cortar cabelos dos meus companheiros. Você tá falando sério isso daí ou tá querendo fazer uma tatuagem comigo? Tô falando sério. Ah, mas ó, eu tô avisando pra você, isso daqui que eu vou fazer não é tatuagem nem nada, não. É realmente eu vou fazer o cabelo blindado em você. Então, tipo, não tem motivo de eu... aliás, quem sabe futuramente. Então é o seguinte, eu vou fazer o cabelo blindado em você. E futuramente, quem sabe algum dia eu faço o cabelo blindado em mim, hein? O que você acha? Quem sabe algum dia. Não, algum dia não, daqui umas... Não, daqui um dia, futuramente. Não, mas Jack, chega aí. Decidido então, é futuramente. Ó, então chega aqui, mano. A gente vai estar utilizando esse local aqui. E eu já estou aqui com os negócios. Eu vou colocar o espelho aqui. Aí, ó, vou estar olhando você. E eu vou estar colocando a cadeira aqui. Aí, beleza. Agora, Jack, pode sentar aqui. Senta aí. Meu coração. Tá batendo muito rápido. Não precisa ter medo, não, só é um vapi, um vupi. Deixa eu ver, cadê os negócios? Já tava aqui comigo, ó. Já tá aqui os negócios. Então, beleza, Jack, tá preparado, bro? Tô preparado, mas então, eu vai, tô senta aí. Medo. Medo do quê? Não vou machucar você, não, ó. Vou fazer de medo, tudo pra não... Tá rapidão. Você tá ouvindo? Por que tá rapidão, senhor? Vai ser rápido o corte, não vou machucar você não. Vai. Pode ir. E tipo, realmente eu quero fazer esse corte em você pra realmente ver se esse corte é blindado mesmo. Se ele consegue suportar várias coisas. E futuramente eu vou estar fazendo uns experimentos... nada não, tá bom? Depois eu te conto. Não, eu vou fazer com você... Não, vai logo, Jack. Vai, senta aí, bro. Deixa eu ver aqui. Vou pegar aqui. Então tá, olha pro espelho. Aliás, eu tive uma ideia. Eu vou tirar o espelho e você vai ver o resultado depois. O que que você acha? Você não vai fazer cagada não, Govinho. Eu tô confiando em você, Lobinho. Eu tô confiando em você. Então tá bom, ó. Por sua precaução, eu vou deixar o espelho aí então pra você ver. Porque se por acaso eu fazer alguma cagada, você me avisa, tá? Então vai, ó. Fica parado. Vai, Jack. Fica parado. Olha pra frente também, bro. Então vai, fica aí. Deixa eu cortar aqui. Beleza. Agora corta aqui do lado. Agora ai, aqui. Ai, tá doendo. Calma, aqui. Agora faz isso daqui. Bro.
Aí, beleza. Agora eu tive uma ideia. Vou colocar esse spray aqui. Aí, beleza. Agora, calma aí, Jack. Deixa eu fazer isso daqui. Agora, agacha assim pra me cortar aqui em cima. Porque agachar, não deu. Agachar. Sim, tá bom, sim, tá bom. Deixa eu cortar aqui, beleza. Agora passa esse spray aqui. Isso. Agora isso daqui. Aí. Calma aí, do lado também. Vou virar aqui pra você, ó. Então, calma aí. Deixa eu pegar isso daqui. Beleza, já cortei tudo. Agora é só passar isso daqui. Boa, mano. Calma aí. Aqui atrás aqui. Você cortou também? Então, atrás. Agora levanta assim pra cima, assim, ó. Pra cima. Aí mesmo, boa, aí ó, aqui mesmo, deixa faz aqui, faz o pezinho, agora deixa eu cortar aqui, calma, então tá, deixa eu fazer seu pezinho, vai, aí, boa, beleza, mano, eu acho que tá ficando da hora, ó, deixa eu fazer isso daqui, aí, agora eu só passo isso daqui e deixa eu dar uma olhada se tá dando resultado já. Tá ficando da hora, isso, tá ficando da hora demais, ó. O que você achou? Ficou, deixa eu ver. Só falta arrumar aqui. Aí, boa, terminei. E aí, o que você achou? Nossa, ficou super e mega bom. Que isso? Gostou? Deixa o banheiro, foi no espelho do banheiro. Então tá, viu? Tem o mesmo espelho no banheiro, então olha. Nossa, olha. E aí, achou da hora? Demais, eu tô bonito demais, tem que fazer um curso, tem que melhorar mais suas habilidades como cabeleireiro, Lobinho. Por quê? Ficou ruim? Ficou legal e pra melhorar mais ainda, pra você virar um profissional mesmo. Quem sabe, né, futuramente. Mas, Jack, tipo, a gente precisa realmente ver se esse cabelo é blindado, bro. Tipo, verdade, eu fiz o cabelo, então calma aí, deixa eu dar uma olhada aqui no vídeo. Assiste aí comigo, ó. O camarada ali... Ele testa o cabelo dele em um monte de coisa. E será que realmente o cabelo seu tá blindado? Robinho, nu! É altos negócios que ele tá fazendo, muitos experimentos, hein? Então, né? Tipo, eu tô pensando aqui, quem sabe futuramente a gente testa o seu cabelo fazendo altos experimentos, hein? Sim, eu quero, mas. Ô, Lobinho! É o quê? Uma condição, você tem que estar com o cabelo blindado também. Não, essa condição eu falei com você. Futuramente, quem sabe, lá no futuro eu faço o cabelo blindado, fechou? Não, seu cabelo blindado e o meu também, aí nós vamos fazer muitas experiências e aventuras e vamos ver o que vai acontecer com nossos cabelos. Ah, não, Jack, é porque, sei lá, tipo, cabelo blindado eu acho da hora, só que em mim eu acho que não ia ficar tão legal, entendeu? Mas como você gostou e amou o cabelo blindado, já tá de boa pra gente, não tá, não? Não, eu gostei. Então, aí, ponto final, tá de boa? Muito Lobinho e tô super empolgado pra nós fazer muitas experiências com esse corte de cabelo novo. Então, tipo, vai dar pra testar ele em várias coisas. Aliás, a gente pode fazer um teste aqui agora, ó. Que tal você encostar o cabelo aqui e... pra gente ver, aliás, se vai bagunçar ou não. Beleza. Então vai, encosta aí na parede. Deixa eu ver, Jack. Deixa eu dar uma olhada. Nossa, é blindado mesmo, como camadas do vídeo faz. Ele faz assim, ó. Blindado, o cabelo realmente é blindado, tipo, não bagunçou, você percebeu? Aliás, deve que você não percebeu, porque não tem espelho, mas olha aqui, ó, olha aqui, chega aqui, bro, então tá, olha aqui no espelho aqui, e olha só, realmente o seu cabelo não tem nenhuma bagunça, tipo, tá arrumadinho, mano, não tá bagunçado. Ó, gostei muito do corte, ficou então, muito bacana. Eu também achei supimpa esse corte, bro. E pelo jeito, Jack, tipo, futuramente a gente vai estar fazendo altas experiências, altos experimentos e tudo mais, né? Vamos fazer muitas experiências com esse novo corte de cabelo. Então, e tipo, é o seguinte, bros. Eu vou estar fazendo altos testes, mas o Jack futuramente, então vai ser outra aventura. Tá ouvindo? Tem um cachorro. Um cachorro? Calma aí, cadê? Deixa eu ver. Ouvindo. Aqui Zilu, fora. Zilu! Zilu? Quem é esse? Você conhece? Não sei, eu acho que é o Zilu. O Zilu, tipo, o Lobito, falando no Lobito também faz um tempo que eu não encontro ele porque eu deixei o Lobito lá em um local onde ele vai ficar super e mega treinado. Mas logo você vai conhecer o Lobito. O Lobito é um cachorrinho meu que, tipo, eu nem te contei, né? Eu acabei esquecendo. Mas esse Bidu aí ele deve estar aqui perto, né? Porque ele tá latindo, né, Jack? Não é Bidu, não, é Zilu.
Zilu? Eu tava vendo, não, cadê esse Zilu? Tá latindo. Você conhece? Eu não tava ciente que o Jack conhecia esse tal de Zilu, não. Mas, ô Jack, Zilu, é o seguinte, ó. Eu tô pensando aqui, essa aventura nossa aí do seu cabelo bindado, a gente vai estar deixando para outro dia, fechou? Da gente estar fazendo alto experimento maruco. E tipo, mano, eu tô com altas ideias e eu tenho certeza que os manos e as manas vai gostar muito, muito mesmo, fechou? Mas é isso daí, bros. Essa foi a nossa aventura de hoje. Se por acaso você aí gostou, deixa muito, muito like no vídeo. Passa no canal de todos os meus amigos que está aí na descrição. Eu tenho certeza que cada um de vocês vai gostar, porque eles mandam altas aventuras da hora, fechou? Jack, dá um tchau pro povo, mano. Tchau, galerinha. Deixa aí nos comentários aí, galerinha, algumas ideias aí de experimentos pra fazer no meu cabelo, tá bom? Isso mesmo, bros. Fica com Deus. Um grande abraço do Mano Lobinho. Falou aí e fui. Tchau, tchau.